Xilocaína. O que você Perfeito. acha? Falei de menor. Que você acha? Rala que bar. Rala É que é? kebab. Caralho, Rala que moleque. bar. Tá muito bom, mano. Eu gostei demais também. O moleque é brabo. Teu filho é muito inteligente, hein? Ele é. Ensinei bastante. Eu sou analfabeto, entendeu? Ele que me ajuda. Ah, agora entendi. Quantos anos seu filho tem? Ele tem 12. É. E já tem barba, mano. Caralho. Porque eu passei minoxidil. Ah, entendi. Ah, gostei, mano. Gostei dessa barbicha aí. Oi, irmão, você tá fazendo o Cloaca quê? larga! Cloaca larga é bom. É Baixa bom, é bom. discreta. Cloaca larga Esse é tempo o todo em comando. silêncio é É porque o. você tava pensando na palavra? Exato. Caraca. Caraca, ele é muito bom, ele é Sou transcendente. perfeccionista, eu Rapaziada, sou perfeccionista. antes de tudo, rapaziada, vocês sabem que tem um zodíaco pela cidade e que a polícia tá pagando Sabemos. por isso? Com certeza. Um É o plano para pegar esse psicopata que tal tá de matando todo mundo. psicopata. É, A então, polícia cara, tá tendo uma grana boa. o problema é achar ele, né? Tem um psicopata aí solto na Tem, cidade? mano, Tá tem o matando um monte de Zodíaco, gente. mano, Já matou mais de Zodíaco. 6, já Esses 10. dias ele matou um de sniper naquele prédio, uma rua ali. Mais um motivo pra gente estar tá protegido com material humano, família. A gente precisa correr atrás do prejuízo, porra. Deixa eu explicar pro pai aí do de menor. Fala aí, Seguinte, fala aí. a gente tá querendo angariar uma galera, porque eu fiquei de mostrar para duas meninas que tem contato aí na cidade que eu consigo reunir 100 trabucados e não trabucados. Entendeu? Você consegue reunir a galera sem trambucado. Tá ligado? Não, que Tô tá disposto ligado. pro perigo, que tá Sim, disposto não, pra ir tô pra ligado, cima, tô ligado. independente de estar trabucado ou não. Então, se a gente conseguir. Você imagina 100 pessoas subindo uma comunidade. Tu acha que eu vou querer Caralho. aliança com a comunidade, irmão? Caralho, você é transcendente, Eu mano. vou tomar, meu Ele irmão. pensa além, mano. Tomar, Ele é pensa isso além. aí. Tem que tomar mesmo. Mas onde vocês E aí, pensam tá em fechado? dominar? Por Não, qual tá. lugar vocês pensam em dominar? Aí vocês têm que me dizer qual é a comunidade mais vantajosa. Comunidade? Tem várias comunidades. Quem é que tava falando aí que queria conhecer o Red? É, Red Beira-Mar, velho. Tem que tomar aquela porra lá, mano. Red É, eu não sei quem Beira-Mar? é. Eu não sei quem é Red esse cara, não. Beira-Mar, porra. Eu não sei quem é esse cara, não, velho. Também Então chama vamos de tomar Red. a comunidade do Red Beira-Mar. Vocês não sabem onde fica, não? Sabemos. Coisa linda, então. Vamos então aqui na praça, por favor, cada um panfletar e pedir para entrar no bonde. O nome do bonde é Mamamos Assassinos. Explica para Mamamos eles o que eu assassinos. falei. E vamos tentar juntar o máximo de gente que a gente puder aqui nesse canto. Fechou. O que você acha da gente chamar? Pouco assim. Fala aí, rapaziadinha. Tranquilidade? Salve, salve. Vou fazer uma pergunta aqui breve para vocês. Vocês nem me levem a mal, Pode tá? falar, mano. Como é que Qual o papo? vocês estão com trabalhos ilícitos aqui na cidade? Pô, na paz de Deus, mano. Eduvac, a Pô, visão dos salve. menores, Eduvac. Eu Quer conheço fechar esse cara um? aqui, ó. É? Cara que E aí, meu trabalha aqui. parça, beleza? Presidente lindinho da Eu Trabucation ajudei ele aí com o Corporation. bagulho do Banco do Brasil aí, tá ligado? Perfeito. Perfeito. Não sei se tu lembra de mim aí. Lembro, porra. A gente tá com uma proposta Ele é milionária parceiro, aqui. lindinho? Ele é parceiro, lindinho? Parceiraço, É. parceiraço, parceiraço. Seguinte, estamos com uma proposta boa aí. 1 milhão Certo. na conta de cada um mensal se a gente tomar uma comunidade hoje. O cara fumando baseado aqui, velho. Qual que é a situação? Tá Boa dentro. noite, boa noite. Vai soltar o bélico na nossa mão. Com certeza. É, tamo junto, Solta o bélico cachorrão. no meu peito, então não vai agora. É mesmo? Porra, Tá fechado então? vingado. Fechadíssimo. Então vem aqui pro canto aqui, vamos reunir. Chega aqui. Ô, velho, na escuta. Sobrou. Vem cá, rapaziada. Conseguiu esse camarada Tá aí? como? Já dá pra dar uma Tá, pai. Parada capaz. Conseguiu você Já dá, também? pai. Aí, quer uma parada tu também? Deixa eu largar uma parada pra tu também. Cadê?
chegando mais hoje, gente. A gente tá indo bem, viu? Só falta 92. Toma, chega aí do terno. Puta que pariu, tirou onda. 92, mano. Seguinte, estamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vem aqui, lindinho, vem aqui, lindinho. Só o lindinho e esse parceiro aqui, por favor. Aguardem aí. Meu parceiro, tu já pegou o teu? Meu quê? O quê? Pegou o quê? Pegou o quê, irmão? Pegou o quê? Joga no meu peito então. Branca? Te achei. Alô? Tô escutando não. Aí agora eu tô te escutando. Vou jogar no meu peito então. Essa porra mesmo. Ainda. Quem que essa é? Tua esposa? É mãe do teu filho? Alô? Mano, o que tá pegando? Não é Braninha não. Fala aí, mano. Que isso? Tá longe faz tempo. Seguinte, família AK. Seguinte, família AK, ó, esse parceiro do bagulho. O bonezinho. Você não tá me atendendo? Ó, o bonezinho. Tá no bagulho? Ah, é, mano. Eu tinha colocado. Quem é essa menina aqui? Quem é essa menina aqui? Vem cá. Parceiro, mano, eu tô com o bagulho aqui. Chega aqui, relaxa. Tá bravo? Mais uma, já tem mais uma já pro bonde. Entrou no bonde então? Opa, falta 91. O bonde dos Não, como é que é? Mamamos assassinos. Amamos assassinos. Amamos. Amamos assassinos. Amamos nas. Amamos assassinos. É, mamamos. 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 Mamamos assassinos. E qual que é a palavra que eu já esqueci? Como é? É, cloaca larga. Cloaca larga. Isso. Essa porra. Tem mais ali no meio ali, ô. Tem cloaca larga? Mas ali tem polícia ali, Lindinha. Ali tem que tomar cuidado, Lindinha. A hora que eu falar cloaca larga na comunidade. Levante a mão. Eita. Não, tá, amigo aí, tu puxou a arma e guardou, rodou. Hoje é 3 ainda, eu sei de cor. Vixe. Calma aí, rapidinho, eu já volto aí, eu só vou guardar umas coisas ali. Tá bom. Velho, ele tava dentro da moita, velho, ele tava dentro da moita e puxou, velho, com o amigo dele começou a rir, foi sem querer não, velho. Caralho, vou ter que pegar um carregador ali. Levou o cara cagando na moita. Ó, seguinte, eu vou dar uma pensada aqui, daqui a pouco eu volto aqui falar com você. Deixa eu ver um negócio. Se tu tivesse acabado de acordar, tu estaria de máscara, pô. Tu nem tinha acabado de acordar, pô. Tá vendo que tu metendo louco? Tá armado, velho. Tá de G3, pô. Felizmente o sistema é assim. Alguém tem que ganhar pra alguém perder. Alguém tem que ganhar pra alguém perder, entendeu? Bom, pessoal, então, você pode só dar uma afastadinha, por favor? Sem aglomeração, gente, por favor. Aqui, por favor. Tá tendo uma ocorrência aqui, rapidinho. Ô, Vinicinho. É uma ocorrência, aí, é criminoso, carregou, aí tava caralho. Apertando um fuzil. Que é isso que tá rodando aqui? Colega. Então, tá rodando o que aí? Tá abordagem? Moça. Tudo bom, moça? Ah, tipo assim, ó. Tá fazendo comida, mas com Jackson. Isso. Chega aqui pra gente conversar um pouquinho. Ih, não é comigo não, então. Tá viajando. Ah, não, calma aí. Ô, japonesa. O colega dessa linha. Ah, tem outro amigo, né? Isso que é amigo. Ô, japonesa. Japonesa. Não, é chinesa, caralho. Chinesa, chega aí. Chamei 5 pessoas aqui, meu chefe. Vem cá, galera. Lindinho, estamos fazendo história, hein? Aqui, ó, chamei mais 5 aqui, ó. Pronto. Lucas que é outro, entre outros. Beleza, tudo bom, rapaziada? Beleza. Vamos se juntar aqui pra gente ver que a gente tá com poder. Seguinte, junta aqui todo mundo. Olha só, pessoal. Reunião, cadê? Tenta juntar todo mundo aí que tá querendo. Salve. Primeiramente, boa noite aí a todos. Boa noite. Boa noite ainda. Seguinte, família. Ô, seus filhos, eu vou subir aqui, ó. Eu vou subir aqui pra vocês poderem estar olhando pra mim. Então grita, né, caramba? Não tô te ouvindo. Todo mundo me ouvindo? Fala mais alta! Todo mundo me ouvindo? Coisa linda. Vamos reunir todo mundo aqui, galera, porque a gente precisa entender o plano.
Saber como é que se tá todo mundo alinhado. Por que, que os caras estão tomando José. Banho de rio lá e não estão aqui conversando comigo? É foda, velho. Peraí. Vai lá, Lindinho. Mas a visão é o quê? Primeiramente, aí, meu nome é Lucas e o seu aí, meu parceiro? Marcelo D4. Tamo junto aí, D4. Qualquer coisa aí, tamo junto. Seguinte, muitos podem estar se perguntando. Muitos podem estar se perguntando. Como assim... Como assim esses caras que eu nunca vi na vida... Rapidinho, pessoal, só prestar atenção aqui. Escuta aí, família. Silêncio. Por favor. Como assim esses caras que eu nunca vi na vida estão querendo que a gente sirva a eles? Bom, basicamente, vai cair 1 milhão na conta de cada um mensal se a gente tomar uma comunidade hoje. Preciso muito de material humano. Gente disposta a ir pra cima. Esse aqui de cabelinho rosa do meu lado é o presidente da Trabucation Corporation. Queria uma salva de palmas pra ele. Porra, ainda. Obrigado, Trabucation Corporation LTDA. Porra, é satisfação, bravo, meu presidente. Aí, bravo. Obrigado. Vocês podem bater palmas pra ele, por favor? Só bato palma pro MCDA. Tá, mas beleza. Você já pode ser afogado, cuidado com a não, lei. Eu gosto mas de aí, qual que é o plano? Nós vamos invadir o bagulho, esses caras aí tá metendo louco. O plano é, o plano é... Se eu fotografar 100 pessoas nessa praça, ou aproximada, não precisa ser 100, só juntar um montante legal que fazer uma foto bem cheia de material humano, mandar pra duas meninas, elas vão levar a gente na comunidade certa. No tira que a gente subir, aqui, no tira que a gente aqui. Subir a comunidade, a gente vai propor aliança. Até que eu fale a palavra cloaca larga. No que eu falar cloaca larga, é a tiro, porrada e bomba. Vamos pra cima e vamos dominar. É dominação territorial, porra! Vamos, caralho! Eu vou virar bandido hoje! Deixa eu falar um bagulho pra vocês aí agora, desculpa atrapalhar aí todo mundo aí, ó. Mas eu não tenho arma não, meus amigos. Eu preciso de uma peça aí de alguém, depois eu pago, não sei quanto que tá valendo agora, você tem uma peça aí? Não sei de onde tu veio, mas da onde que eu vim? Mano a mano é esporte, tá ligado? Aí, é isso que eu quero, eu quero gente... É esporte até a partir do momento que o cara põe a metralhadora na sua cabeça, é esporte. Calma, pessoal, calma, calma. A gente já pensou nisso, a gente já pensou sobre isso, vamos realmente precisar de alguns... elementos portando o famoso trabuco, ou não seríamos Trabucation Co-Company. Fala pra ele, Jandinho, qual foi a nossa ideia pra conseguir os trabucos? A parada é a seguinte, a gente tem duas informantes que conhecem o morro ali do Red Beira-Mar, um morro muito perigoso, um morro muito periculoso mesmo, certo? E nós precisamos de 100 pessoas tirar uma foto. Eu acho que dá pra tirar a foto dessa galera aqui e falar que tem 100, viu? Não, acha que passa batido? Mas montua todo mundo, dá pra passar, passa normal. Porque essa pessoa que a gente vai mostrar a foto vai levar a gente, tá ligado? Até um morro, pra gente subir lá e fazer uma negociação ousada. Quando ele falar croaca larga, a gente vai tomar aquela porra, entendeu? Entendi, mas aí, é até melhor nós tirarem no meio da bagunça mas ali, é tá ligado? Matar, pra fingir é que pra nós matar, tá com todo mundo. É pra matar. Pra matar, esquartejar, decapitar. Tudo que tem direito. Tudo que tem direito. Pra que toda essa cidade saiba do nosso feito. Meu parceiro... E o pagamento? Eu quero saber do pagamento. O pagamento, ele cai no primeiro dia 24 útil. 24 horas, meu amigo. Em 24 horas após a dominação da comunidade. Eu quero uma tonelada de poção de morcega. Senão, não vou. Vai ter uma tonelada de poção de morcega se... A gente conseguir. E quem me garante? Ué, se eu não te. Se eu não te der. Se eu não te der o que você quer quando a gente dominar a comunidade, você me mata junto com todo o pessoal. Eu quero dois ingressos. Se não tiver mota já, dá mim. Eu quero dois ingressos pra premiere do filme do Lucas Neto pra eu ver com o meu melhor amigo Douguinha. Você não tem uma peça aí pra me emprestar, não? Depois te devolvo, meu parceiro, pra fazer recorrência? Ô, oh, meu rei, vamos ali, vamos comprar uma ligação. Eu vou fazer uma ligação aqui e a gente vai conseguir essas peças. Só um segundo, pessoal. A gente vai fazer uma ligação aqui. Uma ligação do homem aí, ó.
Não, demorou, não. É isso mesmo, é só pra nós ser um revólver. Alô? Tia? Alô? Tia? Opa! Opa, tia, beleza? Deixa eu te falar um negócio. Beleza. Tia. Seguinte. Como é que a gente consegue uns trabucos? Marcelo, aqui? Você sabe que eu tô aqui na tua frente, né? Você tá brincando. Ela tá ali, ela tá ali. Tô aqui, ó. Ela tá aqui no nosso bonde? Ah, tô. Tô com o Lucas, pô. Puta merda, então tu não vai conseguir trabuco, né? Ele tá me ligando, eu tô aqui. Fala, Marcelo. Tu não vai conseguir trabuco então, né, tia? O quê? Você precisa de quantos? Quatro trabuquinhos já tá legal. Quatro, mas trabuquinho? Ué, trabuco dentro da possibilidade da gente tá dominando uma comunidade, entendeu? Deixa eu ver o que eu consigo com meus contatos aqui. Opa, patrão. Deixa eu te perguntar. É, conheci uma galera aqui, eles estão com uma ideia maluca. E ele... Fala tu, meu parceiro. Fala, Nuninho. Como é que tu tá, meu irmão? Alô? Alô, alô, Nuninho? Alô, Nuninho? Tudo bem, meu irmão, e você? Na paz, deixa eu te falar um negócio. Tu não consegue uns trabucos pro seu pai, não? Uns trabuquinhos? Pô, cara, o pior é que eu também tô atrás dos trabuquinhos aí pra nós poder fazer... Então vai tomar no cu. Moça, tudo bom? Tudo bom, moça? Ô, moça? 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 Pô, doidão. Que isso, cara? Qual foi? Me mandou tomar no cu pelo telefone, cara. Caralho, era você? Porra, oi. E aí, meu irmão? Como é que caralho, é? Calma aí. Ah, ok, caralho, aí. Puta que... Ou foi mal? Caralho, lindinho. Aí tu me fode. Vem cá. Mas eu não tenho culpa. Marcelo? Conseguiu? Conseguiu? Falei com o meu patrão, ele vai aparecer aí. Aí você conversa com ele. É? Então é o seguinte, ó. Ele é o chefe dos trabucos aí. Seguinte, então, galera. Só pra adiantar aqui, ó. Conseguimos os trabucos! Polícia aqui, ó. Aonde, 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 aonde? Ih, é da polícia, não, cuzão. Deixa eu te falar, você tá infiltrada, só pra nós entender. Não, aqui, ela foi demitida, galera, para. Ela tá triste. Por que que você foi demitida, doutora? Porque eu fui feita de puta pelos bandidos, eu era penal, né? Entendi, tô entendendo. Mas aí, você tá com nós ou tá com eles? É isso que nós queremos entender, entendeu? Exatamente! Tô fechada com polícia, não. Vou pegar esses cuzão tudo que me demitiu. Mais uma pro bonde! Mamamos assassinos! Mamamos assassinos! Mamamos assassinos! Mamamos assassinos! Eu não mamo ninguém. Tira essa farda, moça. Não, é o nome do bonde. Você é pobre? Então mantenha essa roupa e a gente vai te pagar o salário de nada mais, nada menos que R$1 milhão mensal. Meu Deus, mensal? Meu Deus, eu nunca tive dinheiro assim, não. Eu só tive, ó, fala pra ninguém. Eu tenho R$2 mil na minha conta. Sua vida mudou. Ih, sua vida mudou. Hoje, ele vai me dar uma tonelada de morcega. Eita! Ele vai me dar premiere pro show do Lucas Neto. Eita! Eu me dei melhor então, né? Milhão? Ah, pra mas mim aí, eu tô satisfeita com você. As peças tá chegando aí, meus amigos. Partejar alguém. E aí, meus parceiros? É, parece... Você está com nós também. Primeiramente, boa noite aí a todos. Bom dia, boa tarde. Aí a gente precisa saber com a tia aqui, se ela já tá chegando lá, o camarada.
Tia, como é que tá o lance dos trabucos lá? Tia? Ô, tia? Oi. Os trabucos então, lá, como é que tá? Tem que esperar ele me ligar? Sim, faz uma ligação pra ele lá, porque a gente não tá com tempo, não. É, meu patrão, pô, tem que esperar. Avisa ele que a gente não tá com tempo, não. Avisa pra ele que quem tá falando é o presidente é, Lindinho. Onde o meu baú, magunha? Opa. Ai. Vai dar, daqui a 2 minutos, tá? 2 minutos? 2 minutos, família. Da polícia. Calma, calma. Primeiro a gente precisa de... Primeiro a gente vai matar alemão. Peça. Depois a gente primeiro vai matar a gente polícia. Precisa de pés. Tá bom, tá bom. Galera, vamos evitar de ficar falando alto, que a gente vai entrar no morro do Red Beira-Mar, que eles são muito perigosos, hein? Então, mas vamos fazer aí, ó, no 64 aí no rádio. Aquele que é gato. 64 no rádio aí, câmbio. Isso. 64 no rádio. Não sabe nem falar. Alô? 4. Que é a P13. Eu não tenho confirma. Rádio. Eu não tenho rádio, galera. Confirma demais. Entra no rádio 64. Vamos lá. Comprar, que é a P1000. Sempre sonhei falar isso. Aí, ó, da hora. Tamo junto. Alô? Tá todo mundo de carro? Como é que vocês estão com o veículo aí, termos de veículo? Eu tenho um veículo. Eu tô de carona com ela ali, ó. Todo mundo consegue se locomover lá pra comunidade? Todo mundo tá safo pra se locomover? Sim. Eu tenho um carro. Coisa linda. Então, quem tiver... Desculpa. Caralho, gente, caralho, tia, porra. Tá um caralho. Desculpa. Bandeira do Managu. Toma no cu. Minha chinesa, aí, vamos se ligar aí, hein? Rapaziada, dá um rádio aí, câmbio, quem tá no rádio aí? Você tá olhando os caras aqui da minha frente aqui, tá com nós? Como é que é a fita aqui, ó? Tá não, ele me ligou, te ouviu. Aqui, ó, na frente aqui, ó. Com não, nós? Não tá não, e eles estão te ouvindo. Tá ouvindo no 64 também? Tô te ouvindo, aham. O papo é reto mesmo, rapaziada. Adogadeta. Você tá com nós? Rapaziada, junta aí pra fazer a foto. Vamos lá. Ó, todo mundo posta no Instagram que tem 100, hein? Junta pra foto. 100 pessoas aqui. Junta pra foto. Atrás de mim aqui todos. Atrás. Faz tudo bem, ué, ó, pra polícia. Junta bastante, acumula bastante isso. Faz aglomerado pra parecer que é 100. Vou pegar um ângulo aqui que fecha aqui pra não aparecer lá atrás. Muito bem. Nossa, mas não tem nem... Chega mais pra perto, chega mais pra perto. Aperta mais. Aperta mais, espalha mais. Espalha mais por lado, vai mais por lado, vai mais por lado. Faz as mãos pra cima aí. Aí, ó, aí. Agora, isso, dá volume. É, se parar na frente lá é melhor, né? Não, pra dar um volume maior. Eu acho que tem, eu acho que a gente tem, hein. Ai, caralho. Nossa, alguém arrebentou, foi tudo ali, velho. Nossa, alguém se fudeu ali, hein? Ficou fodido. Coisa linda. Obrigado, pessoal. Temos a foto. Salva de palma pra nós. É nóis. Deixa eu ligar pra ele. Mas aí, no rádio aí, os caras ali é tudo nosso também? É nada. Opa! Eles não quiseram, não. Eles não quiseram, não, mas eles estão só na visão mesmo. Eu acho que eles eram laranjinha. Nossa, peraí que tão... Não, tá ligado? Não, que a gente vai se fuder é certeza, mesmo se não tiver infiltrado. os caras têm 100 maluco, porra. Tudo armado. Nós estamos fudidos, Luca. Quem que tem 100 armados? Nós vamos se fuder, é questão de tempo. O que vale é o elemento surpresa. Nós vamos chegar como? De dentro da mata. Vamos chegar pelo menos com as ideias, tá ligado? Com a força e a coragem aí. O respeito social em primeiro lugar. Exatamente, meu mano. Respeito social, tá ligado? Falou comigo, fé em Deus nas crianças da favela. É, mas eles não vão ter respeito nenhum, tá bom? A gente tem vontade, irmão. A gente tem raça. Se os caras, a gente tem que pegar na surdina, chegar na surdina. Eles são grandes, mas nós é ruim, tá ligado? Exatamente. O foda é que a gente tava em 11 e a gente já tá em 6, ó. Tá diminuindo essa porra, não era pra mas aumentando. É porque, mano, as peças demorou, tá ligado? É, as peças tá demorando, entendeu? O pessoal tá ficando um pouco... Ô, Lucas, deixa eu passar real pra você. Quando você estiver do meu lado, você não precisa falar do rádio, entendeu? Beleza, câmbio. É nóis, mano. Aí é foda.
Pô, peço desculpas boa aí, meu lindinho. Tá tranquilo, Luque? Tá tranquilo, meu parceiro? Pô, da hora, como é que tá o dia aí? Trampou muito ontem? Como é que foi? A gente tem uma lock pra ir. Isso que é muito burro, né, mano? Vamos lá, vambora. Vamos lá. Bora lá. Vamos lá? Bora, os veículos de geral tá ali na frente, vai partir o comboio. Vamos lá, vamos comboio. Comigo, senhora! Puta ai, que olá. Pariu, tu não vai morrer não, né? Você é Cleudes? É, não vou morrer não. Fala aí. Você é Cleudes que tá falando? Oi, tá me ouvindo? Sim, sou eu. Você é Cleudes, seguinte, já mandei a foto dos 100 trabucados e não trabucados. Espero que você continue com o nosso acordo. Com certeza, eu levo você na favela sim. Amiga, vamos levar. Daqui a manda a Loki, também... manda a Loki da favela. Você não me manda não, caralho, Loki. Você tá maluco? Porra, é essa? Eu preciso de 5 minutinhos aqui que eu tô resolvendo outra coisa de vida ou morte. Beleza, 5 minutos e nada mais do que isso. Cadê tu? Cadê vá se fuder, seu cuzão, você não me manda não. Bucecleude tá fazendo um jogo difícil, hein? Não, Bucecleude. Falou pra mim que precisa de 5 minutos, que ela tá resolvendo um BO. Esse é o carro azul ou... Tá conseguindo na localização, cara. Isso? Vocês botam a Loki aí, por favor? Bota, peraí. Vocês estão se falando pelo rádio aí, pessoal? Sim, estão se falando pelo rádio. Sim, meu. Você não tem rádio aí, não? No 64 aí. Eu tô sem rádio. Mas tudo bem. Não tem problema, não. Fica só vocês. Rádio é chato pra caralho. Fica só vocês. Tô, marquei. Valeu. Vou indo lá, hein? Deve estar lá na minha... A Bucecleude está... Aí tu vai me passando o que eles falarem aí no rádio aí, tá? Demorou. Ela tá fazendo um jogo duro, falou que tá resolvendo o BO dela, que daqui a pouco ela precisa de 5 minutos, aí é foda. Mas vamos lá pegar o trabuco, qualquer coisa a gente sobe por conta própria mesmo, é que se foda, entendeu? Também tô cheio de ódio já, Lindinho. E é isso. Essa porra. Que isso, Lindinho, tá maluco? É nós contra 100 só, mano. Que isso, Lindinho, calma aí. Vários kamikazes aí, otário, achando que a gente vai pagar eles, querendo ir lá pra botar a cara e tu quer ir sozinho? Calma aí também. Pô, mas nós tá fudido de todo jeito, velho. Se não morrer no morro, morre pra esses caras. Mas pelo menos... Tá devendo. Não, mas bota eles na linha de frente. Quando os três primeiros caras saem, a gente sai correndo. Quando os três primeiros nossos cair na horizontal, a gente vaza e... Depois tenta juntar outro bonde. Demorou. Até o momento a gente tá devendo perto de 11 milhões. 1 milhão para cada integrante. É... Tem as morcegas da chinesa. As morcegas da chinesa. Você tem quanto no bolso? A nossa dívida é de 11 milhões até o momento. Deixa eu ver quanto é que eu tenho aqui, peraí. Vê aí. Eu tenho um total de 20 mil. Puta que pariu, Lindinho. Tamo como aí o saldo? 1.500. Aí é foda. Ah, deixa abaixo. Bom, rapaziadinha, chegamos na Lock. E aí? Quem é que vai fazer as trocas? Não sei o que tá acontecendo aqui, velho. Nunca vim aqui antes. É a mocinha aqui que chamou a gente. Chegando. Né? Eu não sei também o que a gente tá fazendo aqui. O patrão tá chegando. Ah. O patrão, aham. Uhum. Não, acho que vai vir só o Kleber e o Mada. Não. Pô, chinesa, você aprendeu bastante palavrão, né? Caralho. Já tirei, rapaziada.
Vocês estão falando que eu tô gritando aí, mas eu tirei agora. Obrigado aí por avisar. Você desenvolveu bem. Deu o quê? Duca? O Luke. Oi, oi. Toma aqui. De nave sim ou quatro? Opa, fecharam as portas aí. O que que houve? Por que que fecharam as portas aí, tia? Ah, ela fecha. É automática, pô. Tá esquisito isso, hein? Trouxe a gente num lugar. As portas se fecharam. Eu tô com medo, hein? O que que houve, hein, tia? Dá pra explicar pra gente? O chefe tá vindo? Fica tranquilo, o chefe tá vindo. Falou pra ele que o presidente lindinho tá aqui, né? Da importância nossa, né? No ramo da dubagem. Falei. Falou falei. Da importância dele no ramo da dublagem. Tá, pode conversar, pode contar pra ele aí, ó. Opa! Fala comigo, chefia. Sabe pegar? Tudo bom? Bom dia. Podemos conversar um instantinho? Tá no chão aí, pega aí. Podemos conversar um instantinho, irmão? Seu vulgo, prazer. Vocês estão me ouvindo ou não? Lindinho, você tá ouvindo eles? Tô ouvindo, aqui, tô ouvindo. Aqui. Eu não tô ouvindo. Não tô ouvindo. Oi. Opa, agora foi aí, ó. Tô ouvindo, legal. Deixa eu falar um negócio pra vocês aí. Seguinte. Tamo com um trabalho aí, com o pessoal. Reunimos um pessoal legal. Vou tirar do dia chat, hein, pessoal. E a gente tá querendo trabucar um por um. Como é que a gente poderia fazer isso aí da melhor forma? Sim, do nada? Sim, simples, curto e grosso. Eu não te devo desculpa falar dessa forma, mas eu não devo satisfação ao senhor. Eu preciso do estrabuco em troca do que você quiser. Eu não vou poder te entregar em dinheiro nesse momento, mas eu posso te deixar uma nota promissória de que daqui a pouco, depois do nosso trabalho, a gente vai levar esse dinheiro em mãos a você. E pode dobrar o valor dessas armas aí que a gente entrega em mãos. E eu tenho uma paleta do Jimi Hendrix aqui no paletó. Eu deixo como resgate posterior. Entendi. Faz uma fila aí e se apresentem se pra mim aí, por favor. Tal que eu não conheço. Quem eu conheço não precisa. É. Faz uma fila. Faz uma fila aqui, pessoal, porra! Aqui, né? Assim. Calma aí, faz aqui, eu não tô conseguindo. Aqui. Aqui, meu Deus do céu. Tá, aqui, tá, se vocês quiserem, tá bugado pra cara. Aqui. Então aqui, então. Aqui? Pronto, aqui. Ah, ali, onde tá o de amarelo ali, ó. Pronto. Aqui, pronto. Caralho, mano, vocês não sabem organizar uma... Vocês não sabem organizar uma fila e quer tomar as coisas. Aqui, vamos lá. Prazer, Marcelo D4. Braço direito de presidente lindinho. Oi. Te apresentou, lindinho? Ah, tô. Tá. Tudo bugado, mané. Como é que é o nome da nossa empresa? É. Trabucation Corporation. Eu sou o presidente da Trabucation Corporation. Meu nome é Lindinho, mais conhecido como Ariano Grande. Prazer em conhecê-lo aí. Prazer. Próximo aí. Se apresenta pro cara aí, caralho. Caralho, ele é filho da mãe dele. Que foda. Qual que é teu nome, que eu não escutei? Puta que pariu. Fechou, vai lá. Próximo. Bebel, fechou, vai lá. Filho da mãe? Fechou. Ah, me explica melhor isso daí, cara, porque, sinceramente, bom, é seu não. Maravilha, explicar pro senhor. Seu nome? Qual é o teu nome? Vou chamar de João, mano. João, seguinte. É. Tamo com esse material humano aí bom, tá ligado?
pra estar subindo uma comunidade aí e numa palavra-chave tomar essa comunidade. Não vou mentir pra você, vou jogar em pratos limpos. Certo. Pra não fazer joguinho. A real é que a gente quer dominação territorial, tomar uma comunidade e botar paz nessa cidade. Cadê o cara? Cadê ele? Puta que pariu. Esse aqui, do... Cadê o homem? Cadê o homem das armas? Aponta aí, pelo amor de Deus, não tô vendo mais. Esse aqui, ó. Aqui, tá aqui. E a gente vai subir com 100 trabucados e não trabucados para dominação territorial e pacificação da cidade. Ô, Marcelo, tá me ouvindo aí? Oi, tô vendo. Me segue aqui, ó. Ufa, bem melhor. Bem melhor agora, irmão. Graças a Deus. Agora sim. Tá, todos esses homens... Vamos lá, que tem outro. São dois. Tem que ver os dois. Sim. Cadê os dois? Bora, cadê os dois? Bora, vem pra cá pra fora. Vem todo mundo pra cá pra fora, pessoal. Puta que pariu. Tá péssimo, viu, né? Não quer dizer nada, não. Vou te contar uma coisa, lindinho. A gente tá trabalhando, infelizmente, com um bando de incompetentes. A gente tá andando pra trás, porra. Meu, eu não sou incompetente não, meu. Não fala assim comigo não, meu. Minha mamãe falou que eu sou o melhor. Puta que pariu. Ah, tá vendo todo mundo aí agora, porra? Seguinte, agora sim, graças a Deus. Tamo com material humano bom. Bom dia. Cabeça de... Que é isso, brother? Caralho, cabeça de... Cabelo, porra, pica, hein? Mas ele tá com um capacete também, não tá? Tá. Caralho, foda. Deixa eu falar um negócio. Estamos aqui com um pessoal bom de tiro, que tá com vontade de ir pra cima. Estamos querendo buscar aí a dominação territorial. Cada um vai ganhar o seu saláriozinho. Aí você vai me perguntar, se já tem os caras lá dominando a comunidade, por que vocês... O que vai ser vantagem eu entregar a arma pra vocês fazerem a dominação? Porque a gente quer a pacificação. Porque quem está dominando lá tá tocando terror na cidade. Tá roubando vocês, tá ligado? Primeiro de tudo, meu filho, como que é o seu nome e sobrenome? Marcelo D4. Você sabe com quem você tá falando? Não. O dono da favela que você quer pacificar. Calma. Não interessa qual favela. Não interessa, todas são minhas. Todas as favelas são minhas. Você tá brincando? Ué, é sério mesmo? Você tem que parar de arrumar essas confusão aí, D4. Porra, D4, você é foda, hein, mano? Ah, meteu a gente numa enrascada aí, pô, mano. Tava, quero lá, tirar tava agora, lá na hein? Praça tudo lá de boa. D4, hein, mano? Tudo... Calma aí, vamos manter a calma, vamos manter a calma. Vamos manter a calma. Pera aí. Manter a calma aí. Seguinte, rapaziada, então. Adorei saber disso. Porque a nossa ideia... A nossa ideia não é trazer maldade, não é passar por cima dos senhores. A nossa ideia é somar. Com certeza vocês que são donos de todas as favelas da cidade... Você não tinha falado que ia tomar? Tão chateado com alguém que domina a cidade no momento. Tô enganado? Positivo. Tô enganado? Claro. Sim. Vocês estão bem com todo mundo que tá nas comunidades? É, quem não tá bem morre, né? Mas aí que tá, se alguém não tiver bem, a gente vai lá e mata e faz toda a vontade de vocês. Então quer dizer que nós vamos trabalhar pra eles agora, ou D4? Qualquer ideia aí? Eu vou pagar, aqui. Irmão! Eu vou pagar, meu irmão! Eu não sabia que os caras eram dono da porra toda aí, entendeu? Tô tentando resolver aqui e tentar... Porra, agora eu tenho que falar o que os caras querem ouvir, caralho. Então, rapaziada, seguinte. Do cabelo rosa, nome e sobrenome. Olha, meu querido, o meu nome é Ariano Grande. Muitos me envolvido chamam de com alguma facção? De jeito nenhum, de jeito maravilha. Nenhum. Maravilha. Camisa amarela, nome e sobrenome. Camisa amarela? Ô, tá aí, mano?
Nome e sobrenome, filho. Pelo amor de Deus, fala o nome e sobrenome, porra! Lucas Teles, que é outro original. É envolvido com facção criminosa? Nenhuma por enquanto, senhor, mas... Tu tem vivência no crime? Tu tem vivência no crime? Pô. 5 anos. Entendi. Do boné branco, nome e sobrenome. Marco Isabel, vulgo Bebel. É envolvido com facção? Sou não, meu pitbull. Não mente, porque se eu descobrir vai ser pior, vou matar. Sou não. A senhora que tá ali atrás é funcionária minha. O do Chapéu Vermelho, nome e sobrenome. José, meu. É envolvido com facção criminosa? Não, meu. Ele é filho da mãe dele. E os outros dois aqui de boné preto e vermelho? Oi, Matheus Pelegrini. Nome e sobrenome. Matheus Pelegrini. Envolvido com qual facção, filho? Nenhuma. O que você é do Rafão? Quem é Rafão? A pessoa que tem o mesmo sobrenome que você. Não conheço. Não deve conhecer. O que tu é da Goza, então? Não conheço. Okay. Maravilha. Não é envolvido com facção criminosa? Eu não. Vou puxar, se estiver mentindo, vai ficar daqui pode mesmo. Pode puxar. Maravilha, outro rapaz ali, nome e sobrenome. Meu nome é Bernardo Rossetti. Nada é envolvido com facção criminosa? Não. Dá o papo. Como é que é? Marcelo de 4, né? Isso. Papo reto, por favor. Não sou envolvido com nenhuma facção. Mas estou disposto a ajudar os senhores. Entendi. O que você quer fazer exatamente? Cloaca, larga! Tô brincando. É seguinte. Desculpa. Só pra descontrair o pessoal aqui, porque o pessoal tá muito nervoso. Deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. Calma, gente. Eu vou até guardar a arma. Vocês não estão em perigo, não viu o nosso rosto, tá de boa. Então, exato. O que eu quero propor pros senhores é o seguinte. Quero trabalhar pros senhores da melhor forma, até se for o caso de estar supervisionando alguns bandidos que podem estar sendo, indisplicentes com os senhores. Os senhores, de repente, estão um pouco desconfiados de um ou de outro. Eu vou lá com a minha tropa, chego devagar, falo que é uma aliança... Grito a palavra-chave, a gente toma a comunidade e isso ninguém vai ficar sabendo que é a mando de vocês, tá ligado? Só que vocês precisam me dar o aval. Exatamente, senhor. Mas a gente mata por muito pouco, viu? Não, eu não vou te dar o aval nunca pra você subir uma favela minha e fazer uma merda com meus funcionários. Isso é fora de cogitação. Não era pra fugir, meu? Puta merda. Então o que, agora, que a gente pode ajudar vocês aí? O que eu posso aí? Arrumar pra você é o contato pra você comprar os trambuco. O que você vai fazer a partir daí é contigo. Mas se você não tá comigo, você tá contra mim. Aí você vai ter que segurar a pica. Olha, eu acho uma boa. A gente pode até separar o pó da terra. A gente tá numa situação que a gente tá agora. É melhor, viu, Marcelo? Seguinte. Eu também concordo, viu, Leone? Eu posso saber o vulgo dos senhores? O meu é João, mano. Já te falei. João e... Joa. João e Joa. Seguinte. Tem uma menina que a gente tá querendo tirar em pratos limpos. A gente tem uma diferença com ela, que é a Bucecleudes. Aham. O que que tem? Tamo querendo passar ela. Senhores, aí eu vou falar a real aí, vindo de mim aí, eu não tenho nada a ver com isso aí não, isso não tava nos planos não, hein? Calma aí, fica na moral. Tem que ser papo reto. Não, vai acabar morrendo aqui, irmão. Não, mas aí, eu passar a mina aí do nada, qual que é as ideias? Eu não tava sabendo. João e Joa. Ninguém tava sabendo de nada não, mano. Interessa a você. Amigona, meu. Eu sou contra isso, meu. Cala a porra da tua boca, paulista. Ah, alô. Ai, meu. Ele oi, mozão. Eu vou falar pra minha mamãe, tia. Pô, te manda, vai com o João. Porra. Você chega aqui, pode ser? Não fala assim com ele, não. Calma aí, caralho. Calma aí, porra. Os caras vão matar a gente aqui, porra. Postura aí, rapaziada. Se controla aí, rapaziada. Controla aí, pô. Tem um monte de criança na minha frente aqui.
Aí, tá calma vendo? Aí, calma aí, também não é assim também. Calma aí, cala a boca, porra. Tu quer bater de frente com o cara que tá trabucado? Cala a tua boca, tu é um merda, porra! Deixa eu falar um bagulho aqui. Respeito em primeiro lugar, comunicação, certo? Não tô passando em cima de ninguém aí no rolê, tô só trocando uma ideia, entendeu? Respeita aí todo mundo. Nossa. Da comunidade. E é isso mesmo, tô só conversando. Pô, se der uma digo na mão você dele tá passando ali, bem? Você é bravo. Eu acho que ele aqui não tá não, ó. Entendi. Minha namorada vai chegar aí e vai resolver o problema de vocês. Só aguardar ela chegar. Ô Lindinho, chega aí rapidão, só tô com uma ideinha de leve com você, meu. Vamos lá. Que merda é essa que você trouxe aqui pra mim, cara? Dá o papo. Então, foi a você que falou com eles. Eu vou dar você Clídeos aí. E agora eles querem matar ela. Sei lá, né? Não, não é bem isso. Olha só, deixa eu explicar um negócio pros senhores. Eu não quero passar ela, não era uma ideia. A minha ideia era tomar uma comunidade. A tia parece que é idiota e me manda pra vocês que são donos de todas as comunidades pra tomar uma comunidade. Não me fala isso, mas tá tudo bem. Então agora eu vou falar o que eu posso entregar pros senhores e somar. Pra não tomar um tirambaço na minha cara aqui. Até agradeço os senhores já não ter me caroçado. Entendeu? Agora, eu queria somar. Se vocês já estão tranquilo, já estão com a dominação de tudo, maravilha. Maravilha também. A gente vai ser um trabalho. Coisa pra você fazer, calma. Coisa linda. Minha namorada acabou de chegar. Coisa linda. Era isso que eu queria saber. Mas será que a gente consegue levantar uma prata pra poder pagar 1 milhão pra cada um desses funcionários que eu prometi pra eles? Ué, 1 milhão você prometeu pra cada um? Por mês. Um milhão é muita coisa, viu? Oi, tudo bom, vida? Esse rapaz aqui tá dizendo que quer matar você, Clute. Cadê meu beijinho? Ah, vocês são namorados. Oh, nossa, essa aqui é a mina que eu troquei uma ideia lá na praça. Olha a merda que eu fiz, olha. Porra. Relaxa, gente, mudou o nascimento. Como é que relacionamento é? Relacionamento aberto. É relacionamento aberto. Tá, então. O que que você falou, amor? O que aconteceu? Ele quer matar quem? A Buceclilde. E eles estão tentando arrumar uma forma de... Na verdade, eles querem invadir uma das duas favelas. Caralho! Tu é maluco! Tu é maluco, Lindinho! Que porra é essa, meu irmão? Puta que pariu, gente, ó. Calma aí. Fez merda, calma aí. Só preciso dele, eu preciso dele, menina. Calma aí. O gato subiu no meu teclado, galera. Foi mal. Ah, não. É, eu tropecei. Que? O que que tu falou? Eu tropecei aqui. Beleza, mal, beleza. Deixa eu te falar aqui. Pessoal, é o seguinte. Tava falando com os senhores aqui do mal, que são os donos de tudo, da porra toda, que eu quero tentar agradar eles aí de alguma forma pra não morrer e pra poder pagar o que eu devo aí a todos os meus funcionários, tendo em vista que eu tenho essa ambição na vida de ser alguém, né? Eu não quero ser um merda aqui nessa cidade. Então eu queria saber o que que eu posso estar ajudando os senhores, se for o caso de estar na linha de frente, botar a cara, fazer o trabalho sujo. Qual que é a favela que você quer invadir? Qual é a favela, aqui, Lindinho? Se tiver de inimigo aí, nós tá dentro, viu, parceiro? Qualquer um é inimigo aí. Todas elas são suas, filhão. Você não tá prestando atenção. Presta atenção um pouquinho. Presta atenção um pouquinho. Eu acho mais fácil a gente trabalhar pra eles, velho. Não invadir ninguém, sabe? Porque daí a gente vai estar mexendo com peixe grande. Que é outro do que. Talvez vocês possam ser melhores que os caras que estão na favela. Seguinte, eu acho que eu sei que um deles só não quis te envolver nisso. Eu não queria te envolver nisso. Eu não sei como ele chegou até você, amor. Mas... A tia ligou pra você, Cleude, a você, Cleude, me passou o recado. Porque a você, Cleude, estava comigo, amor. Oi, sem maldade, vamos resolver isso aí na balada lá, tomar um drink? Não era pra matar a polícia? Com certeza. Aí, beleza, hein? Aí ah, bem. Vocês querem que a gente mate a polícia? Você acha que você tem essa capacidade de dar um drive-by? Vocês acham que a gente tem essa capacidade, família? Ele quase me prendeu não. Hoje, meu. Temos ainda. Alguns estão... Que velho que me algemou hoje, meu. Calma aí. Vai ser o cuzão do vovô.
Calma aí, pessoal. Calma aí, pessoal. Ele me demitiu. Alguns estão um pouco de, sem confiança, mas é normal. Normal de galera. Tamo querendo ir pro problema. Qual é a polícia que tu quer que a gente pegue? Vambora. Nomes. Nomes. Dá um segundo. Com certeza. Dá um segundo só. Deixa eu ligar num dos funcionários. Tem um tal de goiaba, ó. Ih, deu um socão na tua mulher. Tudo bom? Kleber aqui na voz. Tá podendo falar? Eu tô com uma rapaziada aqui que tá precisando de um trambuco. Tem como arrumar? Trambuco. Ó, positivo. Trambuco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra agora é isso? Como é que eu faço pra pegar esse cultivo? Pode ser pronto. Trambucado. Oi? Não entendi. Trambucados e não trambucados. Uhum. Isso. Quanto que dá? Uma bazuca pra mim tá bom. Pra mim só uma peça mesmo, porque é um aí. Maravilha, fechou. É nóis, tamo junto. Alô, tudo bom? Rafael aqui na voz. Ô, lindinho. Deixa eu te falar, você consegue arrumar uns coletes pra mim? Quer chupar uma água? Peraí, deixa eu ver. Tem aqui, que é água. Quanto que dá? Pô, pior que eu não tenho, tô precisando também. Peraí, tem aqui. 26 mil. Tem mais aqui. Já é. Pô, deixa uma pra mim. Separa 7 pra mim, por favor. Tem, deixa uma. Com certeza. Fechou. Eu entro em contato já já. Pode pegar as duas. Ah, manda o Pix pra mim que eu vou fazer a transferência, fechou? 26 mil, já anota, já tá devendo. 26 mais 26, na verdade, que é 26 das HK e vai ser 26 dos coletes. Tá, tu tá faz devendo, a conta aí então, pra mim, por favor. 52. Tá devendo 52 mil pra gente. Maravilha. Peraí, agora vamos precisar de um carro, né? Mas a gente vai fazer alguma função pros senhores? Com certeza. Vocês não queria arma também? Alô? É por tudo. Opa, é o Júnior aqui, tudo bom? 60 mil que vocês estão vendendo. Vender não, devendo. Cara, eu preciso de uma Dubsta 6, você consegue me arrumar? Obrigado pela água, viu, querido? Quanto? Quanto tempo você consegue me entregar isso? Joia. É nóis. Manda aqui na mecânica, por favor. Tamo junto. Nóis. Bota aí 26 mais 26 mais 10 mil. Tá. Do carro. 62, meus parceiros. 53. Ô, galera. Arredonda pra 70 mil, então. Queria te entregar essa pra flor. Não pisar no meu gato aí, tá bom? Ô, Luca, cuidado pra não pisar aí, velho. Faz atenção aí. Deixa eu só dar uma... Queria te entregar essa flor. Pra mim? Aham. Uhum. Opa, querido, que gentileza. Amor. Cuidado com espinha, hein? Amor, eu tive uma ideia. Na minha religião não pode entregar flor com espinho, não, que dá má sorte, viu? Mas obrigado aí pelo gesto. Olha o gato, hein, ó. Porra desse gato. Ó, não pisa. Ô, cuidado com o gato aí. Cuidado com o gatinho aí. Gosto de gato, não. Qual que é a ideia, mozão? Seguinte. Qual é a ideia, mozão? Não. Meu mozão, pô. Tá doido. Não, mozão dele. Ah. Eu acho que assim, eles já vão conseguir boa parte desse dinheiro se eles pegarem aquela barbearia. O que você acha? Tô dentro. Eu acho uma boa. Porra, calma aí, pessoal. Deixa eu entender um negócio. A gente vai ficar cortando o cabelinho? Pelo amor de Deus, eu quero botar o trabuco na cintura e passar. Não, cuzão.
aqui quando você faz barbearia, você sai da socação com uma facção malvadora, filho. Malvadora. As armas, os coletes e o carro não vão sair de graça. Eu não vou pagar isso. Você vai fazer isso, então eu achei boa a ideia. Você vai roubar a barbearia, eu vou te dizer a barbearia aqui agora. Vamos fazer um desafio pra eles. Se vocês ganharem a barbearia, eu desconto metade do valor que eu falei, 70 mil. Não, a gente pode fazer a boa. Se vocês roubarem a barbearia 6, a 6, não é a 5, não é a 7, é a 6. E me trouxerem o dinheiro da barbearia 6, eu vou bancar 7 pistolas, 100 munição cada uma, um colete para cada um, e vou dar um carro para vocês irem para a pista dar um drive-by nesse policial filha da puta aí que é a dona que tá falando. E se vocês matarem o policial, eu dou 10 mil para cada um. Ih, caralho. Calma aí. São dois trabalhos diferentes. Deixa eu entender aqui. Se a gente roubar a barbearia, a gente ganha o respeito. Se você roubar a barbearia, você vai me trazer o dinheiro, que é o que vai fazer com que eu dê 7 pistolas, 100 munição cada uma, vocês são em 7, mais 7 coletes e um carro, que cabe 6 pessoas, correto? Coisa linda. Você vai roubar, vai me trazer a grana. Mas vai roubar no tapa? No soco, na porrada. Aí moiou, hein, Leônidas? É sem tiro. Caralho. A barbearia na porrada. Você vai ter que se garantir na mão. É mão na mão. Você me trazendo... Presta atenção para eu não ter que explicar 40 vezes, por favor. Você me trazendo o dinheiro da barbearia, eu vou dar o carregamento das armas com 100 balas cada uma. Um colete para cada um e o carro. É uma dúvida. Então, uma merda o carro, mas vale a pena porque cabe mais pessoas. Aí vocês vão fazer o drive-by nesse policial buceta aí que a dona Fanha tá falando. Entendeu? Não, beleza, mas se vocês... Aí é outra história. Se vocês matarem esses policiais, aí eu boto 10 mil na conta de cada um. Mas é qualquer policial ou tem um buceta específico? Esse específico aí que a dona falou aqui. Acabou.